A granja favorece nosso estilo de jogo. Porradeiro, sem perdão e sem misericórdia. Estilo ruxador. Na próxima gente. É lá então. Na granja ali também tem bastante arma. Cai no celeiro, tá? Dentro do celeiro. Uma dupla, se eu não me engano, ou duas. Derrubei o maluco aqui. Sério? Pera aí. Eu acho que era o amigo desse maluco aqui que eu matei. Relaxa. Olha aqui, ó, doente verde. Toma! Vai fuck we... Ai, toma no seu cu. Oferecer, minha querida. Não, quero nada. Vou pegar o cartão. Pegar o cartão. O cartão. Caraca, não pegou. Peguei. Deixa eu ver onde tem. Ali. Ao infinito e além. Vou te trazer do mundo dos mortos, não se preocupe. Caraca, tem uma treta muito insana ali no 330, mano. Uma treta, mas uma treta. Isso, cai nessa casa aí, pega arma, eu tenho cura aqui pra você já, ó. Toma aqui, ó. Gostou? Banho de refrigerante. Aqui, ó. Arma, calibre 12. Letal, pesada. SMG. A minha de mira aqui, ó. Mira longa. Eu acho que essa daqui você vai se identificar, ó. Se liga. Dá um visu. Aqui embaixo. Não que eu saiba. Tem um cara do seu lado aí. Lado de fora da casa, igual o Jason. Tentando quebrar. É um retardado, ele entrou. Olha lá, ele tá... Ai, caralho. Derrubei. Nossa, pinei pra caralho, mas derrubei. Toma aí, ó. Mata você. Ah, Zé da manga. O cara tinha uma 12 roxa e não quis usar, mano. Olha isso. Boa, boa. Caraca, maluco. Caraca, que de assalto, mano. Pra perto, né? Não é bizu, não. Vamos dominar aquele negócio ali, ó.
Opa. Caraca, é mais difícil ver esse carro. Aí, os bagulho dourado, mano. Você não quer não isso aqui não? Tem gente aproximada. Da onde? Cadê? Não, aquilo ali é bot. Aqui dentro é bot. Você não vai querer. Ah, isso aqui. Não, não, pode ficar. Eu acho que tem um negócio de ativar a caçada aqui, deixa eu ver. Tem. Vou ali ativar e já volto. É, melhor você jogar com uma arma que você já tem confiança. Aí, a caçada tá ali, ó. Direção 95. Não, na verdade é 280. Bora. Atendo. Vou dar snipado nesses vagabundos é agora. Ah, eles não me conhecem, não sabem quem eu sou. Opa! Ali, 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 na casa, na casa, na casa. Opa, errei o tiro. Aqui, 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 ó. Nossa, que snipada nos meios dos peitos, você viu? Ai, ai, ai. Isso é bot, isso é bot, isso é bot. Não perca seu tempo. Isso é bot, não perca seu tempo. Vamos embora daqui. E o cara era caçado, não era, amor? Era caçado. O maluco era caçado. Ele foi caçado bem gostosinho. Com uma dose de snipe no meio dos peitos. Sei lá. É a anteninha ali, amor, no minimapa. Vou ver de qual é essa porra aí. Eu não sei o que aqui é, não. Tem uma anteninha aqui no minimapa, pô. Vou olhar de qual é. Ah, os bots estão protegendo ela. Não, não, é inimigo com você aí, ó. Tá aqui embaixo de mim aqui o maluco, ó. Ah, não, é bot. Caraca, ele é tipo um chefão. Olha. Ele é tipo... Nossa, ele dá muito item massa, velho. É, o que que foi, amor? O que que foi? Não, eu tô pegando arma top aqui. Pera aí. Eu vou ativar essa antena, você que tá fora da safe, eu não tenho que ir aí. Eu deixei um cartão, eu matei um chefão aqui, que eu não sei que porra que esse cara... Ele deixou um cartão lá no chão, eu não peguei, porque eu tô cheio de item aqui já. Ah, Zé da Manga, aqui ó. Cartão da torre de plantão, vou pegar essa merda, vamos ver. Aqui a torre do plantão aqui, ó. Vamos ver o que eu vou usar essa torre aqui, ó. Vamos lá, obter previsão do tempo. Ah, tá. Amor, eu vi onde a próxima safe vai fechar. Você tá conseguindo ver no seu minimapa aí? Então é só eu. Pega isso aqui, amor. Esse item aqui é muito bom de cura. Tá bom, tô indo aí.
Ah! Que velocidade! Malditos ninjas! Mal posso perder seus movimentos. Hein, se esconde aí que os cara. Esse aqui fica explotado pra todo mundo, tá? Quando você ativa essa porra aqui. Caraca, esses caras não trocam tiro, mano. Revamp aí de cobra eliminou o maluco. E ele já tá aí coroado. Quero matar esse cara, meu irmão. Aí, ó. Dropou, amor. Dropou. Esse item de cura aqui é um dos melhores, amor. Caralho! Aí, falei, ó. Falei. Caí. Merda aí, ó. O cara tava só camperando. Me rila aqui rápido. Caralho, que filho da puta. Dá, ele não tá te vendo não. Porra. Eu falei ainda. Ele tá vindo. Ele tá ali na frente, calma, ele tá vindo. Não, calma, relaxa. Ele tá aqui na frente. Tá com a arma boa. Se fudeu, cadê seu amigo? E tomou também. Ui, não quero essa espingarda velha feia sua, não. Vem roubar meu loot, vem. Vem roubar, vem. Vem. Rouba. Rouba o loot. Rouba o meu loot, safado. Ai, deixa eu me admirar porque eu sou tão bom jogador de COD, de Fortnite. Vamos pra frente, amor. Vamos pra safe. Se rilou? Se rilou. Caraca, tá vendo como é que esses caras são muito, muito corno manso da bioespécie? Pois é, não rilou, não tinha rilado tudo não. Achei que tinha, mas não tinha. Mas agora eu vou voltar ali e vou pegar. Tô indo. Tô te seguindo, tá aqui na frente, já tá na frente. Tá na frente. Tá no aberto. Tá fugindo. Tô vendo. Caralho, não tem tiro. Matei. Ah, foi mal. Não sabia que você tava com a situação dominada, entendeu? Pega o dinheiro dele aí, eu deixo o dinheiro pra você, pode pegar. Foi mal, pra mim você precisava de ajuda, eu dei um tiro. Aí. Meu dedo no gatilho, tava com o dedo no gatilho, dei um tiro e ele morreu. A situação foi essa, foi triste pra ele. Não. Hein, eu fico vendo a próxima safe o tempo inteiro agora, amor. A gente tem que ir mais ou menos pra ali assim, ó. Ping rosa, mais ou menos ali, ó. Ah, então é bizu pegar aquele cara lá, matar aquele maluco e pegar o cartão dele e usar a antena. É bizu. Se você vê algum cadeado, você fala. Tem tiro ali pra esquerda, eu ouvi. 120, 105. Quer ir lá? Então vamos, eu gosto assim. Coragem, vou com o covarde. É ali nas casas japonesas, também tô vendo. Cheguei, meninas! Cheguei, garotas! Como é que tá essa situação? Já matei os dois. Tudo bem pra vocês? Claro que não, né? Foi mal, é porque eu tô com uma arma lendária, pô. Igual os Cavaleiros Zodíacos. Armadura divina, ninguém me para, ninguém me pega. Ai, chora. Os dois estão na minha câmera olhando eu dançar. Chora, neném, e vai. Ai, que velocidade, olha. Saca. Ai, Zé da manga. Da próxima vez que eu mato.
Derrubei um, calma que eu derrubei um. Eu vou rushar, parceiro. Calma, amor, calma. Calma! Eu não. Calma que eu não tô nervoso. Eu não tô nervoso com essa situação. Vem pra perto, você não vai pra longe de mim. Calma! Calma! Fica quieto aqui, calma! Matei os dois. Já o coroa, vou pegar. Eu sou ladrão de coroa, safado. Vagabundo. Tive que arriscar, entendeu? Eu não queria. Hein, tem uma arma muito doida aqui, velho. Ziggs. Arma do Zig e do Chop. Deixa eu testar essa arma do Zig e do Chop aqui. Não, prefiro a minha mesmo. Já acostumei com essa daqui. Tem não, amor. Ah, não. Tem um sniper roxo aqui, amor. Essa daqui, ó. Vamos pra safe, amor. Pega rapidinho. Pegou? Vamos pra safe, vamos pra safe, vamos pra safe. A velocidade da pá, a velocidade da pá. Ai, ai, ai. Ai, tem 13 malucos vivos ainda, mano. Tem 13 malucos vivos ainda, mano. Presta atenção nisso, é só isso que eu quero entender. 13 malucos vivos. Pera aí que eu tenho a previsão da próxima safe. Nós vamos ter que ficar nessa ponte aqui, ó, na pontinha dela, vamos lá. Não, amor, você vai explotar tudo, você vai ficar explotada, os caras vão te ouvir na moto, amor. Não faz isso, não. Ai, meu Deus, Arlequina. Todo mundo vai te ver nessa ponte, Arlequina. Você vai causar nossa desgraça, Arlequina. Eu falei! Eu falei! Cadê você? Caralho, você é muito doido. Você tá em outra teta que eu não tô. Você tá em outra teta que eu não tô. Matei outro aqui. Ah, quem é o Arlequina? Ai, Arlequina! Ai, Arlequina! Você é muito doido, bicho! Eu fiquei te procurando e matando os caras! Que merda foi? Que isso, mano? 14 kills! 14 kills! E essa partida foi gravada, tomara que tenha dado tudo certo na gravação! Tá tomando uma dose de vodka! Gasguei! Ha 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 ha.